Oitavo governo constitucional na Belideira, o primeiro-ministro Taurumatangrua, Rahu discute o plano prioridade na BC implementa e atina Rihungrua, Rua Nulo Resenguida. Vice-primeiro-ministro do plano no ordenamento, José Reis informa e a área infraestrutura nian ligado à estrada, ponte, educação, saúde na infraestrutura, setor e Siracelok. Foi encontrada o senhor primeiro-ministro, novembro Aminaintol, ministro de Obras Públicas, ministro de Transportes e Comunicação, Ihao Rassi, para que ele coordene a área de infraestrutura e mostra que ele for prioridade livre e a área de infraestrutura, e que é importante livre, para que ele saia do orçamento, programa e orçamento do Estado agora, 2021. Também de nem que eu info instruções para mim, então eu sei tudo muito que eu falei, para ele discutir cliente livre, para questões ser no bem com o Nihato, para ele definir o lógico calendário de novembro para a jornada orçamento de Nihato, antes de tudo, muito que ele fala para ele apresentar o governo. Quando vai infraestruturas ligadas para estradas, pontes, ligadas para bem, ligadas para infraestruturas sectoriais, vai a educação, vai a saúde, infraestruturas ligadas para infraestruturas. Além de Netura Zenda e a Semana Ninilaran, vice-primeiro-ministro do plano no ordenamento, José Reis, ministro de Obras Públicas, Salvador Soares Reis, no ministro de Transporte e Comunicação, José Agostinho da Silva, se convoca a Surumuto Ida, Rodi Harefila fala plano prioridade, Nebemak discutiona, Moloque entrega fala para Sefi Governo. Antes, nem primeiro-ministro foi na orientação para membro do oitavo governo, onde prepara plano no orçamento, batina Rihungrua, Rua Nulo Resenguida, NBC apresenta para o Parlamento Nacional e a Lourença Ruiz Lima, Fulano Outubro, Tinanguidane. Jacinta Gonçalves, Ferdi Soares, GMN.